4-1, pessoal. 4-1. O gol que fez agora do time amarelo agora foi o Léo. Léo Carioca. Olha, o time amarelo gostou, viu? Olha. Olha. O time azul parece que relaxou um pouquinho. Olha o quinto gol. Aí eu vou pegar carona aqui no somzinho aí. Vamos lá. Prega dessa antiga. MC Troia. Pedindo ali, pessoal. Acabou, pessoal, segundo tempo aqui da pelada dos amigos, pessoal. 4-1, time azul. 4-1, o jogo foi pegado, o campo tava bom, ajudando. E Léo Carioca aqui, ó, fez o melhor gol da rodada aqui, ó. Destaque aí de hoje. Beleza, pessoal. Essa foi a pelada dos amigos, 4-1, time azul. Logo, logo estaremos postando aí no canal. Beleza, pessoal? Boa noite pra vocês. Um bom final de semana a todos. Valeu.